Boa tarde, tudo bem? Vou mostrar aqui pra vocês como que você tira aquele estalo da coluna do Gol, que na hora que você passa assim, numa rua mais ruinzinha ou no quebra-mola, ele faz tá, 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 com barulheiro, parece que o carro vai desmontar. O que você faz é vir aqui, ó, nessa peça, com uma chave Torx, solta esses dois parafusos aqui um pouquinho, só afrouxa eles um pouquinho, empurra essa peça aqui, ó, pra dentro. Empurra ela pra dentro e aperta de novo os dois parafusinhos. O meu eu ainda coloquei aqui uma fita isolante nela, mas isso não faz diferença não. Isso já vai acabar com o estalo. Mas se no seu caso só empurrar essa peça para dentro não resolver, você vem aqui, ó, e roda essa borrachinha aqui e deixa ela um pouquinho mais para frente. Isso dá mais pressão na porta também, estala menos. Bom, gente, é isso daí.